Forum Organização Não-Governamental Timor-Leste Fontil, cujo governo lhe cujo Conselho Ministro ato declara ba público, com a razão, la considera opção tolo, neve recomenda o sisala situação Centro Integrado de Gestão Crise, ba prevenção surto Covid-19 e Timor-Leste. Coordenador Advocacia Fontil Ivo Colimau Lai Costa Hateten, lolosne e a reunião Conselho Ministro tem que considera a recomendação sira o Centro Integrado de Gestão Crise Rasik, nune la bele hamosu tan risco neve grave liu, e a período cerca sanitária no confinamento domiciliário geral. Ivo Colimau Hateten, recomendação sirne importante teves, hori tulung governo, ato a menos preocupação povunien, ba necessidade básica, no preocupação seluctan, e a âmbito cerca sanitária no confinamento domiciliário geral. O ministro tem que estuda viabilidade, da, ba proposta irane, para saída, para la bele hamosu tan risco serne be que mais grave e a extensão estado de emergência para dar a sanção no recinto. Ao fiar que o Centro Integrado de Gestão de Crise e a razão para tu propõe recomendações, né? Ele lhe recomendações ir primeiro, né? Também ele estuda na extensão, na bem, a rua se da la rua, nem vai toda a sanção no recinto rua, né? Organização Sociedade Civil, ele lhe Fontil, ao longo estudo da situação, né? Fontil, vou sacar pergunta para o Conselho Ministro. E da boa certa, ele apresenta a razão, né? Bem, que é mais razoável e fundamental. Tansama que ela considera recomendações ser Rússia, Centro Integrado de Gestão Crise. Se ela tem que ser, explica para o público. É? Liliu, o Centro Integrado de Gestão Crise, nessa não é proposta. A Mila aceita e pode ser uma proposta, né? Recomendação, né? Também dane. Lá, bela e boa, que ela saber, é uma boa ideia, desvia, sem razão, e dane lá longe. A palavra a nível de governo, órgão executivo, ira. É? Discorre, é uma ideia, né? Não é? A instituição da Nihanoi, sem razões fundamentais, nem perigo bot, vai ter boa governação. Opção tolo macanesan dahuluk aceita nova normalidade, lalika impeng cerca sanitária no confinamento domiciliário geral, labando atividade religioso, atividade escola no lafo subsídio agregado familiar. Mai be, halo deit detenção restreu, ka halo tratamento no halo deit, medida prevenção higiene pessoal no fiscalização ba fatin público sira. Opção da ruak persija impõe cerca sanitária sem confinamento domiciliário geral, labando halibur malu, grupo, atividade escola, atividade religioso, mai be fo subsídio ba agregado familiar, ba rendimento la fixo, no tenki halo medida preventiva, anesan higiene pessoal, no processo fiscalização tenki halo. Opção ikus makanesan aplica confinamento domiciliário geral e hadili, no cerca sanitária, bandu halibur malu grupo, atividade escola, atividade religioso, mai be fo subsídio agregado familiar, tenki fo no medida preventiva hanesan higiene pessoal, no processo fiscalização tenki halo. Carinho dos Santos, Lamberto da Silva, GMN.